É um pouco de tudo, né, cara? É um clube que eu sempre sonhei em jogar. Eu sou daqui, cresci aqui, meus parentes todos são daqui. Cara, e vestir essa camisa significa muito. Eu acho que não só para mim, para qualquer um jogador. Eu acho que o jogador que veste essa camisa tem que sentir emocionado, sim. Porque é uma camisa muito pesada, muito grande e... Cara, eu, eu só tenho que trabalhar muito e... e... E tentar dar resultado dentro de campo, porque o torcedor não merece, está passando nesse momento, está passando. E tenho certeza que, que eu estou tô, tô bem preparado para esse momento e, e vou ajudar muito. Só estou aqui para ajudar e não para atrapalhar. E é isso, cara. É um pouquinho de cada coisa.